parece estar perdido. Os escândalos noticiados a todo instante podem ser o sinal de que o Brasil está de olhos abertos. Compra de combustíveis irregular por parte do prefeito investiga 15 pessoas envolvidas no desvio de recursos públicos do IDEMA. Visivelmente exaltado, disse que nunca manteve qualquer relação pessoal com o casal Carla Barana e Jorge Leal. Para o juiz eleitoral Marlon Reis, não é que a prática esteja se multiplicando, mas o combate à corrupção tem crescido no país. A confusão entre o público e o privado faz parte da história do Brasil. O Brasil já foi colonizado dessa forma, sem uma distinção clara do que era o público e daquilo que iria, do que as pessoas poderiam se apoderar. E nós vemos isso desde a menor cidade, desde o menor município, passando pelos estados e pelo governo, até alguns âmbitos do governo federal. Essas mesmas distorções, essa vontade de as pessoas lançarem mão do que é público. Então, essa sensação de aumento da corrupção, na verdade, ela está relacionada ao aumento da força das instituições no combate à corrupção, descobrindo e punindo e responsabilizando. Apesar da impunidade histórica, a justiça parece mais vigilante. É o que revelam, por exemplo, as prisões dos envolvidos na Operação Lava Jato. O problema também pode estar em levar ao poder aqueles que, mesmo antes do mandato, já são adeptos da corrupção. Ainda é grande a impunidade, mas a solução passa menos pelo direito penal do que pela mudança dos padrões políticos. É preciso mudar a maneira de fazer campanhas eleitorais. Isso começa na eleição. Uma pessoa eleita comprando votos não vai ser honesto no mandato. Então nós precisamos ter eleições completamente diferentes para que aquele homem, aquela mulher que assistem essa entrevista, que sonharam um dia ser o prefeito da sua cidade, ou vereador, ou um deputado, e não querem participar com medo do ambiente, porque sabem que é um ambiente hostil, um ambiente que leva a práticas inadequadas, para que essas pessoas possam no futuro participar e serem eles os dirigentes. Um dos grandes avanços no combate à corrupção, ainda nos processos eleitorais, foi a sanção da Lei da Ficha Limpa em 2010. Ela proíbe a participação de candidatos condenados por crimes eleitorais, ou seja, estaria cortando o mal pela raiz. O juiz Marlon Reis foi um dos idealizadores da lei. A Lei da Ficha Limpa, entretanto, foi um belo avanço. Antigamente, ninguém ficava inelegível. Eram raros os casos de uma pessoa que era barrada. Mas a Lei da Ficha Limpa, só nas duas últimas eleições, impediu a candidatura de 1.200 pessoas. Nas eleições do ano que vem, a Lei da Ficha Limpa chegará testada. Além de ter sido aprovada e declarada constitucional, ela já vai vir para a terceira eleição em que ela é aplicada. Então já tem uma jurisprudência formada. E eu digo que essa será a eleição mais judicializada da história. O movimento articulado de combate à corrupção pensa parecido. A fiscalização tem alcançado e descoberto os crimes, inclusive no estado. Se você observar, o Rio Grande do Norte tem sido um estado que tem sido dos mais combativos com relação à questão da corrupção. Se você viu os números do Ministério Público Federal e do Ministério Público Estadual com relação às ações de improbidade, às ações criminais, e as ações de combate efetivo à corrupção, ou seja, as operações desenvolvidas, o Rio Grande do Norte é destaque nacional com relação a isso. Ainda no próximo ano, deve começar a funcionar no estado o Observatório Social, que previne a prática da corrupção. É o olhar do cidadão atuando no antes, né? Acompanhando as licitações e fazendo a coisa de forma muito objetiva e muito concreta, superando essa prática do denuncismo e partindo realmente para a atitude concreta de acompanhar as contas públicas. Quem sabe assim, com um olhar mais vigilante, a corrupção saia da regra e alcance a exceção.